TV Educativa de Marília para o Mundo. Hoje, sexta-feira, dia 12 de julho, está ocorrendo a terceira festa julina aqui na Praça dos Bancários da Feira Gastronômica. E eu estou aqui com o Francisco, da Pamonha Caipira, para falar um pouquinho desse sabor tão tradicional do milho e também dos eventos que eles pertencem, que eles vão. Boa noite, Francisco. Boa bem-vindo. Noite, tudo bem? Nós estamos aqui reunidos hoje com essa festa junina. Nós fazemos todo ano uma festa. Essa é a terceira festa nossa, atendendo o bairro e toda a região aqui. E além disso, nós trabalhamos de terça a sexta-feira, cada dia em um local. Terça-feira nós fazemos a Zona Norte, em frente ao bairro do Zé do Boi. Quarta-feira no Cavalari, quinta-feira no centro. Nós especificamente ficamos perto da passarela, na quinta. E às sextas-feiras, nesse mesmo local aqui no Clube dos Macários. Maravilha, então não tem desculpa. Quem quiser comer alguma coisa de milho, eu sou fã da pamonha, é só vir aqui na Zona Sul, nas sextas-feiras, ou nos lugares que o Francisco falou. Sim, vem aqui, tem milho fresquinho todo dia. É um milho colhido no próprio dia, fazendo os produtos para vocês. Muito obrigado, viu, Francisco? TV Educativa de Marília, repórter educativo João Banin, de Marília para o Mundo. TV Educativa de Marília para o Mundo. Hoje, sexta-feira, dia 12 de julho, estamos aqui na Praça dos Bancários, com a terceira festa julina que ocorre aqui, junto à Feira Gastronômica. E hoje, temos aqui o Rogério do Frango Tim. Rogério, qual que é a importância da feira para vocês, comerciantes, e também para a população aqui da Zona Sul da cidade? Boa noite. Boa noite. Aqui é uma satisfação muito grande para nós. Nós trabalhamos aí metade do período do ano, buscando bastante atração, desenvolvendo os melhores pratos para a gente estar servindo nessa data, porque a gente coloca algumas comidas típicas, né, que não tem no dia a dia da nossa sexta-feira aqui. E a gente convida todo o pessoal da Zona Sul para vir para cá. Festa tá bonita, né? Bastante gente, uma música boa. Hoje estamos com música ao vivo aqui com o Pequeno Solo. E é isso aí, gente. Bora para cá. E vai ter quadrilha, viu? E toda sexta-feira nós temos aqui a Feira Gastronômica. Venham para cá. Bora para cá. Obrigado, Rogério. Pra comemorar.